gritar. Pode gritar. Pode gritar. Presidente, questão de ordem. Questão de ordem. Senhora presidente. Presidente, presidente. Tempo de líder. Questão de ordem. Senhora presidente. Isso é golpe. Isso é golpe, presidente. Presidente, presidente. Isso é golpe, presidente. Isso é golpe. Questão de ordem, presidente. Presidente, isso é golpe. Presidente, questão de ordem, presidente. Não, não, presidente. Presidente, questão de ordem, presidente. Presidente, Vai dar o relatório. Com o conflito armado entre a Rússia e a Ucrânia, o mercado de combustível no mundo sofreu alguns impactos que se repercutiu nos demais segmentos da sociedade. Entre os efeitos sistêmicos mais nefastos do aumento de combustível, citando a inflação, que provoca a deterioração do poder de compra da população e penaliza os segmentos menos favorecidos. Você não pode falar isso, não. Eu vou ler. Com o intuito de amenizar os problemas decorrentes com o intuito de amenizar os problemas decorrentes da sociedade alta dos preços de combustível, o Congresso Nacional aprovou a lei complementar número 18/2022, convertida na lei complementar 194, de 22 de junho de 2022, que possibilitou uma limitação à cobrança de impostos sobre operações de relativas e sobre prestação de serviços e transporte interestadual e da municipal. E comunicação, ICMS, incidente sobre combustível. Presidente, não pode continuar lendo desse jeito, presidente. Uma importante exoneração do... Quero saber se vocês já fizeram isso com o presidente Lira. A saúde da economia brasileira. Com o presidente da comissão. O relatório está no sistema. Estou lendo. Importante exoneração dos fósseis produtos. Estou lendo. Essa ICMS está no sistema, oferecendo freio de aumento de preço. Um dos efeitos colaterais dessa importante medida foi a redução de competitividade dos microcondutíveis. Entendemos que a proposta é a emenda constitucional número 15 de 2022 possibilita uma complementação importante da política tributária do Código Tributário do país. Isso aqui está no sistema, presidente. Eu sou obrigado a ler o voto. Presidente. Eu sou obrigado a ler o voto. Presidente, precisa orientar a obrigatoriedade aí, constitucional do poder público em manter regime fiscal favorecido para os biocombustíveis em relação aos combustíveis fósseis, conforme proposto pela PEC. Contribuirá para assegurar a manutenção e ampliação dessa forma vai ser questionado na matriz energética nacional. Com a aprovação da PEC, esperamos estabelecer uma condição, inclusive, de equilíbrio entre as condições de competitividade, entre combustíveis fósseis e combustíveis em favor do útil. Dessa forma, é uma ferramenta importante para assegurar o cumprimento das metas de redução dos gases causadores do efeito estufa em conformidade com os acordos internacionais com o Brasil Ocidentário. Mérito da PEC 01/2022. É relatório o estado de pobreza do qual passa grande parte do país. O aumento dos combustíveis e a inflação desvalorizada são pequenos indícios sobre o estado precário pelo qual passa a população mais carente. A PEC 01/2022 vem exatamente de instituir estado de emergência para ampliar o pagamento de benefícios, pois em fase das eleições isso não seria possível sem que infringisse o ordenamento jurídico e os mandamentos constitucionais. Assim, com o escopo de resguardar a população brasileira de condições ainda mais precárias da vida, que é a PEC que prevê a expensão do Auxílio Brasil e do Vale Gás de Cozinha, a criação de auxílios aos caminhoneiros e aos taxistas, o financiamento da gratuidade de transporte presidente, coletivo para idosos, a compensação dos estados não, que concedem créditos tributários para o etanol e o reforço está do absolutamente do inaudível, senhora essas presidente. Medidas têm duração prevista no ano ao, final, meu ver, ao final do ano, quando tá a legislação eleitoral não será mais óbvia para os benefícios tá que possam ser aprovados. Eu quero discutir, aí, eu quero debater. De maneira permanente. Mas do o sistema de som não está funcionando. Para refazer as junções das PEC 15/2022 e a 01/2022, o microfone não está funcionando. Confeccionou-se. Não está funcionando.